Às vezes, eu ligo a sirene só para poder dirigir rápido, sem nenhuma razão. Só porque eu posso. Né? Por que não? É divertido. É bom sair impune. É. Tudo bem, policial. As pessoas me contam as coisas. Seus segredinhos mais obscuros em suas mentes. É um dom. Deve ser a minha cara. Está tentado a aceitar. Está esperando o quê? Permissão? Pegue. Compre alguma coisa bacana. Você merece. Olha, se não se importa, preciso ir andando. Ah, tá, claro. Ei, boa noite pro senhor. Pra você também, policial. Pra você também. Lúcifer. Às vezes, eu ligo a sirene só pra poder dirigir rápido, sem nenhuma razão. Só porque eu posso. Né? Por que não? É divertido. É bom sair impune. É. Tudo bem, policial. As pessoas me contam as coisas. Seus segredinhos mais obscuros em suas mentes. É um dom. Deve ser a minha cara. Está tentado a aceitar. Está esperando o quê? Permissão? Pegue. Compre alguma coisa bacana. Você merece. Olha, se não se importa, preciso ir andando. Ah, tá, claro. Ei, boa noite pro senhor. Pra você também, policial. Pra você também. Lúcifer. Às vezes, eu ligo a sirene só pra poder dirigir rápido, sem nenhuma razão. Só porque eu posso. Né? Por que não? É divertido. É bom sair impune. É. Tudo bem, policial. As pessoas me contam as coisas. Seus segredinhos mais obscuros em suas mentes. É um dom. Deve ser a minha cara. Está tentado a aceitar. Está esperando o quê? Permissão? Pegue. Compre alguma coisa bacana. Você merece. Olha, se não se importa, preciso ir andando. Ah, tá, claro. Ei, boa noite pro senhor. Pra você também, policial. Pra você também.